siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.
siga em frente. Siga em frente.
mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Yeah.
and high tempo, light and dark. Hold me hard and mellow. I've seen the pain, I've seen the pleasure. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda.
os senhores passageiros, ao desembarcarem, dirijam-se ao portão de saída. Atenção, senhores passageiros. A la hora de desembarcar, dirijam-se à puerta de saída. Attention, passengers. When disembarking, go toward the exit gate. Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberadas. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance.